Passo a palavra à relatoria ao senador Donizete Nogueira, DOC, para que ele possa fazer, proferir o relatório da matéria. Senhor presidente, senhores senadores, senadoras, esse projeto é da Comissão de Direitos Humanos, do programa Jovem Senador. E o relatório, tentar ser bastante sucinto nesse processo para ir mais direto para a análise. Submete-se ao exame da Comissão de Meio Ambiente, Defesa do Consumidor e Fiscalização e Controle, CMA, o projeto de lei do Senado, PLS número 252 de 2014, de autoria da Comissão de Direitos Humanos e Legislação Participativa. O projeto dispõe sobre a adoção de práticas de construção sustentável e decorre da sugestão número 2 de 2014, autuada a partir de proposição legislativa dos jovens senadores Ana Luísa Cabral Laete, Andrisley Kelly Pereira da Silva, Daniele Verza Marcon e Verônica Vicente Monteiro. A matéria foi debatida e aprovada durante a legislatura do Programa Senado Jovem Brasileiro, edição de 2003. O PLS 252 de 2014 determina que a execução da política urbana, serão observadas as seguintes diretrizes: a adoção de práticas de construção sustentável, divulgação nos meios de comunicação de práticas de sustentabilidade ambiental nas edificações, promoção de campanhas educativas periódicas com a finalidade de mobilizar a população a adotar prática de construção sustentável e concessão de incentivos fiscais conforme a realidade local. O parágrafo único do artigo 1º define como práticas de construção sustentável a implantação de telhados verdes e de sistemas de aproveitamento de energia solar, de águas pluviais e de reuso de água. O artigo 2º da proposição se torna obrigatória a adoção de práticas de construção sustentável quando técnica e economicamente viáveis nas edificações de propriedades da União. O artigo 3º determina que a lei resultante do projeto entre em vigor na data da sua publicação. Indo para a análise, compete à CMA, nos termos do artigo 102-A, inciso 2º, alínea A do Regimento Interno do Senado Federal, opinar sobre assuntos atinentes à proteção do meio ambiente e à conservação da natureza. Quanto ao mérito, a proposição estabelece um conjunto de diretrizes a serem observadas na execução da política urbana com o intuito de criar e ater práticas de construção sustentável. Desse modo, o PLS número 252 de 2014 tem um grande valor, pois permitirá a adoção de práticas sustentáveis que propiciarão a proteção dos recursos naturais, em especial a conservação dos recursos hídricos, atualmente grandemente afetados pela prolongada estiagem. No entanto, compete enfatizar que a matéria não pode ser instituída por lei autônoma e, conforme determina a lei complementar número 95 de 1998, deve ser inserida no Estatuto da Cidade, nos moldes do substitutivo aprovado pela CI. Todavia, aquele substitutivo requer aperfeiçoamentos. Consideramos que, com relação aos imóveis de propriedade da União, tal regra deve ser aplicada somente nos imóveis novos a serem construídos, pois a alteração dos imóveis que atualmente são propriedade da União geraria um enorme custo devido à realocação de pessoal durante a concretização das obras. Também cabe estabelecer uma definição mais abrangente do que se entende por práticas de construção sustentável, sem apresentar exemplos da sua utilização
que levaria a uma interpretação excludente do conceito. Finalmente, exclui-se a expressão dar outras providências constantes da emenda do substitutivo para não acrescentar conteúdo. Portanto, compete apresentar no substitutivo as modificações necessárias apresentadas acima. O voto dessa forma, votamos pela aprovação do PLS número 252 de 2014 na forma do seguinte substitutivo. O substitutivo. Em discussão. Já é de conhecimento de todos, então peço que... Não há nenhum senador ou senadora que discutir, encerra a discussão. Em votação, os senhores senadores e senadoras que aprovam, permaneçam como se conta aprovado. Está aprovado o relatório que passa a constituir parecer da CMA pela aprovação do projeto nos termos do substituto relator. A matéria segue para o plenário.